Olá, boa tarde, bem-vindos! Bem-vindos a essa live tão especial do Viva. Será que eu consegui? Tô aqui ao vivo. Ah, tem gente chegando, bem-vindos! Eu quero agradecer a presença de todos vocês aqui nessa live. É a segunda que eu faço e eu quero convidar agora ela, que eu amo tanto, que é a minha fada bela. Cadê aqui? Angélica. Vamos ver se ela aparece. Angélica, você tá por aí? Você está conectada, Angélica? Não tô vendo a Angélica aqui. Cadê você, Angélica? Vi a Angélica Touch. Achei você, meu amor! Vamos comemorar os 10 anos do canal Viva com esse encontro mais do que especial, Angélica! Como é que você tá, meu amor? Deixa eu aumentar aqui o meu volume. Eu também tenho que aumentar, peraí. Ops, não tava esperando. Saudade, né, gente? Saudade, minha filha. Nossa senhora, enorme! E que bom, né? Gente, que loucura! Como o tempo passa rápido, o Canal Viva já está comemorando 10 anos de existência. E ele é uma fonte da gente, né, Angélica, que trabalha em televisão com telespectador, muito carinhosa e muito especial. Muito, porque muito. A gente consegue relembrar dos nossos trabalhos, mas acima de tudo o telespectador, que tem essa memória afetiva tão grande do que a gente faz, né? Tem essa oportunidade muito especial e rara de poder assistir de novo os nossos trabalhos. E Caça Talentos agora de novo está sendo super especial, né? Super! Na verdade, acho que o Canal Viva... Primeiro é isso que você falou, 10 anos, é inacreditável que já passaram 10 anos. Eu lembro quando o Canal Viva começou e tal. Tô com saudade de você. Adorei que a gente está junto aqui. E relembrar, eu acho que é um momento muito, muito, muito especial para mim, para você e para todo mundo que fazia, né? E para uma geração, assim, quando o pessoal do Viva me falou da gente fazer essa live, eles falaram, é um dos programas que as pessoas mais comentam, que mais veem, Caça Talentos. Porque é uma geração que tem um carinho, que tem saudade, porque ficam memórias, né, Bia? Fica aquela coisa de você lembrar, né, uma época da vida muito, muito especial, né? O pessoal que era adolescente, que era criança lá, 10, 11, 9, 10 anos, hoje... tá bem grandinho, não vamos fazer cálculo agora. Por favor. Mas, eu vejo, tipo, no Canal Vivo agora, essas pessoas botando os filhos pra assistir a Caça Talento. Eu mesma, esses dias, eu fotografei a Eva, tava assistindo a Fada Bela. Era um sonho. Quer dizer, eu tava realizando um sonho de ver a minha filha assistindo a Fada Bela, que foi um personagem tão importante, uma figura, um programa, né? Tão importante na minha vida, assim. A gente se divertiu muito. O que que Caça Talentos representou na sua carreira, Angélica? Ah, eu acho que... Ah, foi um marco, assim. Eu, quando vim pra Globo, e quando eu vim fazer Caça Talentos, quando eu vim fazer a TV Globo, era pra eu vir fazer um programa de auditório, um programa infantil. E na época o Boni, teu sogro, falou assim, não, a gente quer que você faça uma novela. E eu quase regalei um olhão, falei, novela? Não, eu não vim pra fazer novela. E aí, acabou que não aconteceu a novela, e ele criou essa novela, Caça Talentos, que era uma novela, a gente brincava nos bastidores, né, que dava tanto trabalho quanto as novelas, porque era diário ali, um elenco pequeno, muita cena pra gravar, numa outra época, assim. Então, era uma novela. Então, a gente... E acabou que... Eu não esperava fazer e acabei fazendo uma novelinha, que não era uma novelinha, uma novela. E era uma novela! Né? Uma super novela. Merecia aquele formato. Era uma senhora novela, com mais de 30 cenas para gravar por dia. Um elenco. Você, eu lembro. Vai falar sobre isso. Eu lembro que você tinha muito negócio de texto. Eu lembro você passando lá com a Helena, o texto. Você, como você era cômica, né? Então, acho que para você também deve ter sido um super desafio, porque tinha aquela graça da Drica, que era... o contraponto ali com a Fada Bela, porque elas eram amigas, mas não muito. Ela tinha que, ela jogava nos dois times. Eu achava divertido isso. E a gente, acho que todo mundo, acho que todos os personagens. Então, pra mim, assim, foi muito bacana. Foi um marco, marcou uma geração e marcou a minha vida também.
Ai, que bom, porque também marcou a minha. Foi meu primeiro trabalho em dramaturgia, Angélica. A única coisa que eu já tinha feito na vida era teatro na escola. É, e aí eu apresentava o Ponto a Ponto, que era um programa aos domingos antes do Fausto, era uma gincana. E aí, quando o programa saiu do ar, veio uma proposta também. Eu também arregalei os olhos desse tamanho quando falaram: a gente quer que você faça uma novela. Eu, hã? Eu não Calma! sabia que tinha sido a sua primeira novela. Não sabia disso. Foi meu primeiro trabalho. Na verdade, foi a minha primeira novela, meu segundo trabalho na TV Globo. E aí eu Uau. fiquei meio bastante assustada, porque eu falava assim: gente, mas isso é muita responsabilidade, eu não tenho essa experiência toda, essa expertise, né? E aí a gente fica realmente muito vulnerável, né? Quando a gente se coloca, né? Imagina, a nível nacional, fazer um trabalho que você acha assim: caramba, eu não sei se eu estou preparada. Mas aí quando disseram, né, sobre o que que era, né, o horário, o público, que era com você, com baita de um elenco, né, que a gente tinha, né, Super elenco. eu respirei muito fundo, eu pedi muito a Deus que me ajudasse e assim, e decidi na hora: ok, eu vou fazer. Eu E confesso, as participações? E as participações? Você falou do elenco. E as participações que eram luxuosíssimas? não, Dercy Gonçalves. Não, se você parar, né, a gente fica bem chocada, né? Dercy Gonçalves fez uma participação. O Lima Lima Duarte. Duarte foi o nosso Papai Noel, não foi isso? Num episódio de final de ano. Que Emiliano loucura! Queiroz bate Honorável Kelvin. Incrível, né? Incrível. Quanto Era um super elenco. elenco, né? A Helena Fernandes, a minha generala, né? Maravilhosa. Sim, Eduardo Galvão, a Cláudia Rodrigues. Agora, e assim, o texto também era muito legal, Era né, Vivi? A gente vai ficar aqui fazendo essa coisa saudosista, mas é que a gente amou fazer, enfim. Né? maravilhoso. Agora, eu não sei Era se você muito bom. sabe, Angélica, ou se você se lembra, a Angélica era para ser madrinha, igualzinha a Silvânio Karloff. Era. Só que eu comecei a colocar um pouco da minha graça na Drica. E os autores começaram a gostar. Porque eu falava: ai, gente, isso é uma novela para criança, não pode ser tão má assim. Deixa só uma ser má, deixa eu ser um pouco clown, né? A palhaça da história, né? Trapalhona, ela era uma malvada de bom coração. Assim, na verdade, ela não era má, ela tinha bom coração. É que Era. ela tinha uma idolatria pela Silvana, então ela fazia as coisas, né? E eu Era um acho que é por contraponto isso que tão bom. as pessoas se identificavam tanto e gostaram tanto da Drica Tiririca. Angélica, até hoje, me param na rua para falar: nossa, Ana, quando é que a Drica vai voltar? Tem Pra gente mim. que Minha fada dela pra deseja que a mim. gente volte a fazer caça-talentos. Isso já passou Sim. pela sua cabeça? Cara, olha só, quando voltou no Viva, eu pirei. Eu falei, gente, porque assim, aconteceu exatamente isso. Quando é que volta? A Fada Bela, não sei o quê. E eu pirei nessa onda. Eu falei, gente, imagina só a Fada Bela voltando. Os personagens. Ia ser a Fada Velha, né? Ia ser a Fada Bela, mas tudo bem. Gente, dava aquela adaptada. Casada com filhos, né? Casada com Arthur. Ia ser hilário. Pensei, viajei nessa onda. E as pessoas botando pilha, porque bateu aquela saudade. Mas é claro que também, quando a gente pensa no projeto que foi, no produto que foi, na saudade, toda a gente. É muito legal deixar num lugarzinho ali especial, né? No imaginário. Como é que seria depois o futuro, a parte 2? Na época não existia esse negócio de série. Então, assim, como é que seria a segunda temporada da Fada Bela, né? Fiquei viajando nessa. Mas eu acho que a gente tem que deixar num lugar, assim, muito, muito especial, sabe? Guardadinha ali, porque. Mas sem dúvida, quando eu vi minha filha assistindo há 15 dias atrás no Viva, eu falei, ai meu Deus, imagina se a gente fizesse um trabalho desse de novo agora. Eu já queria fazer para ela, entendeu? E ela ser a filha da fala dela, já imaginou? Imagina, imagina. Ia ser Pois legal. é. Vamos pensar nisso? Vamos contratar a agência da Caça Talentos, uma produtora independente. A gente faz e pronto. Eu acho o seguinte: eu acho que a Drica, hoje, no mundo mágico, Como é que ela deve ter seria? tocado tanto terror naquele lugar, deve estar de cabeça para baixo, né? No primeiro momento. Sim. Se por acaso a Eva, a gente voltar a fazer caça-talentos, eu vou propor que a Drica Tiririca seja a professora iniciante da Eva. Ótimo! Gente, vocês que estão. Eu tô vendo que tem um monte de comentário Divertido. aqui, ó. Estão falando de filme, Bia. Olha, faz um Ó, filme da filme. Caça Talentos. O filme eu acho interessante, já gostei, ó. Um filme, um filme.
Imagina. eles não sabem, mas a gente não tem muito tempo, a gente conseguiu se reunir, né? É parte do elenco, né? E a Foi. gente falou tanto sobre isso, né? Sobre a saudade que a gente sentia daqueles 2 anos que a gente fez a novela, e de repente da gente voltar a se reunir, voltar a falar sobre isso. Porque além da Sim. gente ter trabalhado junto, né, Angélica, nós fizemos amizades, né? Todo mundo se gosta ali, né? Foi um elenco que se amou, não teve problema. Elenco e equipe, né? Os diretores, os redatores. Eu acho que foi um momento tão. Na vida de todos nós, foi um momento muito especial. Nós estávamos numa idade também, né? Onde tudo era. Tinha uma empolgação muito grande. Uma Então, acho que isso energia, tudo né? Nova. refletia uma energia muito grande. A gente gravava o quê? De manhã, tarde, à noite, tava lá e, né, era um negócio incrível, assim, de gravações e tudo. Agora, o que me chama muita atenção é porque foi muito pioneiro também o Caça-Talentos, se a gente for pensar, né? Depois vieram vários outros produtos, muito, isso eu acho muito legal, muito semelhantes, assim, com o negócio de mágica. Até hoje tem mesmo nos canais. De infantis, Isso. tem um monte de programa que tem mágica, que tem as bruxas, que tem. E a Caça-Talentos foi a primeira, assim, com essa história. E eu, na época, me inspirei, eu não sei se eu já falei isso para você ou para as pessoas, na época, eu era muito fã, quando era criança, da Gina Eugênio. Eu adorava ela, Também. apaixonada pela Gina Eugênio, né? Nossa geração, Fantasias, assim. tudo, carnaval, todo ano eu era de Eugênio. Exato, eu amava aquilo. E quando eu fui fazer a Fada Bela, só vinha a Gina Eugênio na minha cabeça. Tinha a feiticeira Também. tinha uma filhinha, inclusive. Então, para mim, assim, era quase a realização também de um sonho na época, porque eu assistia muita feiticeira, assistia a Gina Eugênio, eu tava lá fazendo meio que uma bruxinha, uma mistura das duas. E aí a gente acabou que foi bem vanguarda, assim, porque depois vieram outros produtos assim. Então, eu acho que foi sucessão, foi muito bom. Agora, eu posso falar, Angélica, eu sou sua amiga, você sabe que eu te amo, que eu te admiro demais, Eu também. mas acima de tudo, eu sou profissional. E cada trabalho que a gente faz, a gente guarda boas lembranças, não só da convivência, mas principalmente as lembranças profissionais, de postura, né? E toda vez que perguntam ou falam comigo sobre Caça-Talentos, Angélica, eu faço questão de falar sobre o seu profissionalismo, sobre a sua competência, sobre o seu talento, né? E sobre, gente, vocês não têm ideia. Ah, primeiro que não Oh, era meu uma Deus. velhinha, né? Era uma senhora de uma novela, né? Nós tínhamos Era. um estúdio na época, era o Taikon ainda existia, né? Funcionava, e nós gravávamos em média 30 cenas por dia, todos Era. os dias de segunda a sexta. E tinha um horário fixo de início e tinha um horário também fixo de término. Normalmente a gente começava o quê? Às 10 da manhã, às 11, aí dava uma paradinha para o almoço e até às 9 horas da noite. Era assim, era magicana. E a Angélica, por ser a protagonista, ela estava em praticamente todas as cenas. Não tinha uma cena que a Angélica não soubesse a fala dela. Não tinha uma cena que a Angélica não soubesse o que ela estava fazendo ali. Ela tinha tudo amarrado. Ela, assim, Angélica, juro, você não tem ideia de como você me ensinou tanta coisa nesse trabalho. Oh, meu Principalmente como Deus, ser uma tá me pessoa deixando realmente assim, emocionada, de verdade mesmo, porque eu tô lembrando, você tá falando isso, tá passando um filme aqui na minha cabeça, primeiro dos cachinhos, que eu chegava 2 horas antes para fazer. Horas, vocês esperavam às A vezes, o gente cachinho perguntava, tava pronto. cadê a Angélica? Eu lá, deve estar lá fazendo os cachinhos. Amor, era muito caixa, hoje eu tentei, olha aqui, hoje eu tentei fazer, é claro que eu não consegui, É, claro que eu tá não consegui. vendo? Eu Ó, eu gosto tentei, mas disso. não rolou. Não sei fazer, era a Suzana Lindoso que fazia. E aí depois a gente realmente era. Às vezes eu saía de lá e ia para o Teatro Fênix, né? Na época, gravar o Angel Mix. E final de semana eu tinha show. Então, assim, foi uma época, foram 2 anos intensos de viver a Fada Bela. Eu era a Fada Bela, 24 horas, porque tinha o texto. Eu chegava à noite da Angel Mix, no gravação, aí tinha que decorar, e assim, tinha que estar lá, e, né? Mas eu amava tanto aquilo, amava tanto o elenco, amava tanto tudo. E vocês tinham um astral, assim, tinham uma energia. Para mim, aquilo era quase o recreio da minha vida, que era uma loucura, assim. Era bom,
né? A gente brincava, a gente tinha uma relação boa. Todo mundo era profissional. Eu lembro também bastante, eu gravando uma cena aqui, ali do outro lado, outro cenário, você ali passando o texto, falando sozinha, batendo com a Helena. E você tinha um perfeccionismo que me chamava atenção também, do figurino, da fala. Ela fala de mim, mas ela também não errava nada, amor. Era toda trabalhada na certeza. Certeza. Na certeza. E toda perfeita. Assim, tinha um amor seu também fazendo a Drica, que passava. E por isso que também fez sucesso pra caramba. Por isso que as pessoas pegaram a Drica. Porque você cuidava de cada fala que ela fazia. Quando a gente estava. A gente improvisava muito também, né? Tinha um negócio do Muito. texto ali que a gente brincava. Já depois de um ano de Caça-Talentos, a gente já sabia o que o outro ia falar. Era muito Louco, né? orgânico. Era louco, era orgânico. A gente já sabia o texto do outro. Muito doido, assim. E você era muito concentrada. Eu lembro disso. E as suas cenas eram complicadas. Eu lembro de uma cena que eu cheguei no estúdio, gente. Ela estava de cabeça para baixo, pendurada. Eu entrei no estúdio, era tipo, às vezes eu gravava de manhã, porque à tarde eu tinha Angel Mix. Então eu chegava 8 horas da manhã no estúdio, 6 horas tava no caixinho. E a hora que eu entrei, um estúdio gelado, ninguém, só tinha tipo a equipe de. Como é que chama quando que a pessoa vai fazer pirotecnia? E tinha uma equipe Efeitos lá, especiais, são os efeitos efeitos especiais. especiais. Ela estava com a equipe de efeitos especiais treinando, porque ela ia fazer a cena toda de cabeça para baixo, amor. Ela Era um estava de cabeça episódio que para eu baixo. virei ninja. Deus! Eu olhei e falei, aquela figura toda arrumada, com aquele lencinho aqui, de cabeça para baixo. E a gente tinha que falar com ela, agir naturalmente, de cabeça para baixo. Oi, bom dia, Bia, tudo bom? Como é que você tá? Ai, tô Eu não queria ótima. dublê, não. Eu não queria dublê, não. Eu Ela falei, não, nunca que tinha dublê. dublê? Eu vou Ela fazer, como nunca tinha assim? dublê. Nossa, foram momentos tão especiais. Olha, para quem não Oh. sabe, a Angélica já me chamou duas vezes de Bia. Então, para quem não Ah, sabe, é, né, desculpa. Angélica? A nossa amizade de Explica. mais de 20 anos nos Explica. dá essa proximidade. Então, Bia é meu apelido porque eu me chamo Ana Beatriz Furtado. Ah, eu tô falando Bia aqui há horas, gente, mas é porque é Bia, né? É É Bia. Bia. Imagina, é Bia. Cara, É estranho chamar de Ana, porque fica uma coisa meio protocolo, né? Ana, Não deixa eu chamar isso é? aqui. Eu Tal. imaginava que a gente fosse começar essa live, Angélica, que a gente fosse falar, como a gente está falando, que está sendo super gostoso. Eu criei mais ou menos aqui um guia, umas perguntas do que eu gostaria que, enfim, da gente conversar. E a gente já falou aqui Quatro. sobre tantas coisas, sobre as Ah. amizades que nós fizemos, né? Quais são as suas principais e melhores lembranças de Caça-Talentos, né? Agora, eu quero saber, teve algum episódio que foi mais marcante para você? Ai, olha, eu vou falar o último, só de falar me dá um nó na garganta, porque a gente estava com muita. Tava todo mundo cansado, eu acho. Os atores todos queriam fazer outras coisas, é isso. Você vivia 24 horas a Drica, o Eduardo vivia 24 horas o Arthur, eu vivia 24 horas a Fada Bela. Aquilo foi ficando. Era uma novela, mas que era meio série e meio tudo, meio filme. Então a gente estava cansado, mas ao mesmo tempo a gente já sabia que depois que a gente cansasse, uns 6 meses depois, um ano, ia estar todo mundo morrendo de saudade. Então a gente terminou aquele projeto porque estava todo mundo cansado, sabendo que a gente ia morrer de saudade. Então o último episódio para mim foi muito estranho. Eu lembro que eu assistia, era esquisito, assim, era uma coisa como se eu estivesse me separando de alguém que eu amava muito. Por que eu tô me separando dessa pessoa se eu amo tanto? Era muito louco. A Fada Bela era isso. A família que a gente formou era muito esquisito. Então, para mim, foi muito marcante. Teve um outro episódio que aí é engraçado. Que isso aí eu não vou falar, não, que senão eu vou ficar com vontade de chorar. Então, vou pro engraçado. Ah, tá bom. O engraçado era um que eu tinha umas tinha férias, tinha que sair de férias, sei lá, porque já tava gravando um tempão. Bom, tava louca, a Fada Bela precisava de férias. Só que a gente deixou umas cenas pendentes. E eu fui viajar. E fui pro sol. E no dia seguinte. Bom, eu me queimei muito, eu torrei, virou a fada torrada Bela. E tinha umas cenas. Tinha umas cenas de sequência, que tipo assim, abri uma porta. A cena a gente gravou antes de eu viajar. Quando eu voltei a abrir a porta, eu saía do outro lado. Amor, eu abri a porta e eu saí, tipo um camarão do outro lado. Era sair daqui e aparecer outra pessoa. Com o cabelo mais curto, porque eu cortei, vermelha. Então os cachinhos que estavam aqui, toda vermelha. Eu levei tanta bronca do seu marido e do Magá, que era o diretor.
Ele falava, você é louca. A gente tem um monte de cena gravada pendente. Não dava para regravar tudo que já tinha gravado, enfim. E eu lembro essa cena. E para eu viajar, a Fadabella virou uma samambaia. Porque as cenas eram todas gravadas de uma vez. Então era eu de samambaia. O que era samambaia? Cresciam folhas de samambaia no meu cabelo. Então eu gravei, tipo, um mês de programa sentada num lugar onde cresciam samambaias. Era um feitiço. Então, quando eu voltei uma samambaia roxa de sol, sem cabelo. Olha, foi uma loucura, mas eu achei aquilo tão divertido. E acho que já até reprisou no Viva esse episódio. Eu chorei. Chorava de rir, porque eu era o quê? Uma samambaia roxa. E muito envergonhada, porque eu gravei aquilo assim, meu Deus, tão profissional ela, né? Mas ela esqueceu nas férias, sabe? Ela esqueceu, ela se tornou. Mas eu precisava muito. Eu lembro que era um momento que eu tava louca, porque era isso que eu te falei. Era o Angel Mix, era o Castalentes, era show final de semana, era comércio, era tudo ao mesmo tempo. Eu, jovenzinha, querendo também viver, querendo namorar, era uma loucura. Então, e que provavelmente você só conseguiria ter feito tudo o que você fez naquela época. Obviamente, claro, né? Porque hoje em dia, né, nossas vidas são completamente diferentes. Mas o que eu quero dizer é no sentido de energia, e no sentido também, além da energia, né, do desafio e da construção. Então, acho que era isso que nos movia, né? Eu me lembro que eu também ficava exausta. Eu chegava de volta pro estúdio e falava assim, gente, mas eu acabei de sair daqui. Como assim eu já tô aqui de volta? Eu tinha uma cama no camarim que eu várias vezes eu pensei, eu devia dormir aqui, amanhã eu tenho que estar aqui 8 horas da manhã. É, que louco isso. Hoje eu fico imaginando a gente com um filho, com um monte de coisa da vida mesmo. Como é que a gente ia viver isso? Principalmente, eu já vivi fazendo novela, porque eu fiz, depois de Castalhança, eu fiz várias novelas, eu fiz participações, eu fiz minissérie. Uhum. Então, assim, eu continuei tendo essa sensação de como era fazer uma novela, porque tem um ritmo realmente alucinante, é louco. É muito louco, né? Você fez novela, exatamente. Já estava casada, já tinha filho quando fez novela. Eu já fiz uma novela do Maneco, por exemplo, que deu um problema de frente e as minhas cenas chegavam de manhã para eu gravar à tarde. Então, assim, era bastante frenético. Mas no seu caso, conforme você própria falou, além da novela, você ainda tinha o Angel Mix para gravar, você ainda tinha show para fazer, você ainda tinha seus comerciais para fazer. É. Que loucura, né? Era uma época muito frenética. Né? A sorte nossa é que não tinha internet como é hoje. Senão a gente ia fazer live, não sei o quê, ia ter tudo ao vivo. Porque a demanda hoje mudou muito. Hoje você está disponível para todo mundo o tempo todo, entrevista, não sei o quê. Na época você tinha que marcar, agendar, aí você ligava para o jornalista, aí você falava, aí a jornal saía, sei lá, uma semana depois, a matéria da revista, você fotografava, saía depois. Agora não, é tudo agora. A gente não ia dar, assim, eu acho que eu não ia dar conta. Ia conseguir, ia ser muita coisa. Hoje em dia não daria. Eu acho que você daria conta. Aliás, eu lembrei do bordão da Drica. Eu acho. Você que fez a Drica agora, fiquei louca. Ela fez direitinho aqui, ó. Eu acho que eu vi um ursinho. Lembra que a Silvana Karloff, ela falava com o ursinho dela, ela tinha um momento infantil dela de fragilidade, ela pegava o ursinho dela. E aí ela falava com o ursinho, eu entrava na sala, ela tava com o ursinho, escondia o ursinho. Drica! Sua sacripanta! Mas você fez muita cena difícil. Difícil que eu tô dizendo no sentido, assim, de fazer acrobacia, de coisas. Você apanhava dela, era uma loucura. O Torinho, o nosso querido amigo, né? O Torinho que se foi. Ai, verdade. Alguns anos, ele dizia, Ana Furtado, eu nunca conheci e nunca conhecerei nenhuma atriz que receba com tanta dignidade uma portada na cara como você. Porque Drica só ganhava portada na cara, né? A Drica ia lá pra ver, né, o que a Fadabella tava falando, daqui a pouco era uma portada na cara. E ela saía feliz, ela fazia, ela achava divertido. Só que a portada que eu tomava na cara, obviamente, eu exagerava, né? Claro.
voz. Então, cada portada que eu tomava, né, era uma cambalhota, né, era uma cara, era um olho vesgo, era uma coisa... Isso. Clara, muito divertido. Qual foi a cena, eu queria te perguntar isso, Bia, qual foi a cena mais difícil, assim, pra fazer dessas malucas que você fez? Porque você fez muita cena doida. Ai... Angélica, olha só, a cena mais difícil, eu concordo com você, a nossa última cena, né, de participação desse projeto que foi incrível, para mim foi muito marcante. E para piorar, né, a minha situação, era uma cena onde a Drica tomava um tiro. Lembra? Caça Talentos tinha sido invadida por bandidos. Sim, e aí a Drica salva a Fada Bela, entra na linha de tiro da Fada Bela, toma um tiro e começa a morrer, né? Ela tá naquele processo, né, de despedida. E aí a Fada Bela tem a brilhante ideia de transformar a Drica em fada, salvando a vida dela. Ela ficaria não mais viva no mundo real, mas ficaria viva no mundo, né, mágico. Foi linda essa cena. Foi linda, mas, Angélica, foi muito difícil para mim gravar. Foi? Porque a Drica, eu fico muito emocionada aqui, a Drica era um poço de alegria, né? De felicidade, né? De juventude, de vida. Né? E eu jovem daquele jeito, né? E um projeto tão incrível, né? E aí eu me despedi dessa forma, né? Tendo que buscar dentro de mim artifícios, né? De condução artística mesmo, né? De construção de sistema, né? Para entrar naquele momento, né? De tristeza, né? E de morte, né? Para representar aquilo que viria a ser depois um renascimento no mundo mágico. Cara, aquilo ali para mim intenso, foi doido, né? Bagulho. Foi intenso. E eu acho que foi intenso também, porque a gente vivia aquilo de forma muito real. Era mundo real, não era mundo mágico para gente. Né? A gente vivia, apesar de ser um trabalho, uma novela, né? A gente tinha tudo muito na flor da pele. Eu lembro que era tudo à flor da pele, assim, no sentido, a gente acreditava, né? A gente fazia por Merlin, encontrava, falava, bate e tal. A gente vivia aquele mundo mágico. Eu acho que tudo na televisão, tudo que a gente faz com verdade, assim, as pessoas compram e é sucesso. Uhum. Eu acho que Caça Talentos tem esse sucesso hoje, inclusive, no canal Viva, porque ele é muito de verdade. A gente fazia aquilo tudo com muito carinho. Você vivia aquilo intensamente, eu vivia aquilo intensamente, todos os personagens. Então, eu não tenho dúvida que as crianças que assistem... Eu acabei de ler aqui, vocês deram spoiler, porque tem gente que não viu na época, criança, agora que é criança e está assistindo. Mas é isso aí, gente. Spoiler é maneiro. mas enfim. Desculpa aí, galera. Pois é, eu também dei vários spoilers aqui. Agora, sim, eu acho que a gente... E só tá fazendo sucesso de novo. Eu vejo muito isso, Bia, pelo Voo de Táxi. Às vezes, quando eu tô, assim, em algum lugar, às vezes uma criança de 10 anos canta Voo de Táxi. A música tem... Que coisa, né? É de 1900 e bolinhas, né? Muito antigo o Voo de Táxi. Eu tinha 15 anos, então, quer dizer, tem 30 anos, enfim. Tem 31 anos, na verdade. E eu falo, gente, como pode? É porque é mágico, é uma coisa mágica. A Caça Talentos é a mesma coisa, né? Quando você vê uma criança assistindo, hoje tem vários programas com fadas, desenhos animados, já tiveram programas de pessoas fazendo mágica e tal. Então, assim, é uma coisa, um lugar meio comum hoje. Na época era uma novidade, hoje não. Mas tem um borogodó, tem uma diferença, né? Até a forma de gravar hoje é mais moderna, as mágicas são mais modernas. Eu demorava horas para fazer uma mágica, né? Fazia assim... Ficava paralisada e alguém lá colocava o negócio na frente e gravando você tirava. Hoje não, hoje tem efeitos especiais, muito mais modernos. Mesmo assim, quem assiste no canal Viva, quem vê a Caça Talentos hoje, se encanta. Então, assim, eu acho que foi um trabalho especial, principalmente por esse amor, essa entrega que cada um de nós devotou ali para esse programa. Não só a gente, mas o pessoal de técnica, diretores, todo mundo amava muito fazer aquilo. Era amor puro. É raro ver isso hoje na televisão. E eu estava até aqui procurando, para não errar, eu acho que é muito importante nesse momento, já que a gente está celebrando tanto esse projeto, tanto esse trabalho, agradecer, né, a Denise Bandeira, o Mauro Wilson e o Ronaldo Santos, autores de Caça Talentos, merecem... Autores de Caça Talentos, estou vendo aqui nas perguntas, né? Quem são os autores, né? Então, foram esses três autores que embarcaram nessa onda, nessa brincadeira, tiveram essa ideia
entenderam também, né, a gente, né, fazendo as personagens, compraram, né, as formas, né, como a gente estava interpretando, e foram elaborando cada vez mais, tornando cada vez mais rico, cada vez mais gostoso, e se tornou esse projeto que a gente carrega no coração e que ainda faz tanto sucesso. E eu queria agradecer ao Boni também, porque ele que inventou essa loucura aí, Boninho que tocou essa loucura, também, né? E que foram as duas pessoas que, quando eu vim para a TV Globo, que me ajudaram nessa chegada. Até mesmo para fazer um projeto tão diferente do que eu já tinha feito nas outras emissoras, né? Nunca... Era assustador, né? Diferente. Eu estava numa emissora nova, na TV Globo, né? Eu já tinha do SBT, da Manchete. Mas se eu não tivesse sido abraçada, acolhida, se eu não tivesse tido uma equipe tão profissional, tão boa, não ia dar conta. E eu te dei conta. Então, Boninho, muito obrigada. Boni, por esse presente que foi Fada Bela. E, cara, e o público, né? O público que era incrível, assim. Era todo mundo imitando a Fada Bela. Hoje em dia, eu acho divertidíssimo nos carnavais, todo mundo de Fada Bela, de Drica. Você já viu? Com aquele ensino aqui. É maravilhoso. Aliás, deixa eu te fazer uma pergunta. Você guardou, porque eu tenho essa mania. Cada personagem que eu faço, eu guardo uma coisa. Aham. Uhum. Personagem. Você guardou alguma coisa da Fada Bela? Sim. Eu guardei o colar dos poderes. Não tá aqui, não mostrava pra vocês. Mas eu vou fazer uma... Eu vou achar e vou mostrar. Porque eu tenho um acervo com as minhas coisas, por isso que não tá aqui. Eu vou fotografar e vou botar no meu stories dia desse. É o colar, a roupa, uma delas, porque tinha várias, né? Mas a roupa oficial, aquela verde de franjinhas. Uhum. Que era a roupa quando ela ia pro mundo mágico. É... E o que mais? Você sabe que eu acho que eu tenho aquela botinha horrorosa que eu usava. Andava sozinha aquela bota no estúdio. Mas era ela tinha que ter pra personagem. E você tem o quê da Drica? Olha, eu ainda tenho aquela calça de vaca. Calça com a estampa de vaca. Eu amava. Gente, todo novo episódio, toda nova semana, eu falo assim, será que eu posso voltar a usar a calça de vaca? Eu amava. Será que ela entra, gente? Será que ela entra? Não. Depois não, dessa família. A roupa da Fada Bela entra na Eva, né, amor? Não é em mim. Não, com certeza. Mas não, até alguns anos atrás eu acho que cabia, mas hoje eu não vou nem ousar tentar. Não, explicar. Não tenta. Não, então, Então eu tenho a calça de vaca e, claro, eu tenho alguns lencinhos dela. Porque essa era a marca registrada. Aliás, uma marca registrada que eu propus para a personagem. Ela não tinha essa. Essa recomendação da personagem pelos autores. Então, eu usei uma vez e eu falei assim, gente, eu vou criar isso como sendo uma marca registrada da personagem. Então, eu quero que todo figurino tenha um lencinho que combine com a roupa. E aí, esse lencinho virou uma febre, né? E virou também a referência. Maneiríssimo, gente. Eu ainda tenho alguns lencinhos dela. Eu tô lembrando da construção desses figurinos. A construção desses figurinos era muito especial também, né? Os vestidinhos da Fada Bela, o lencinho da Drica, aquelas roupas coladas da Helena, né? Da Silvana. Os tiques do Eduardo foram ficando cada vez piores, né? No último episódio, ele já tava... Não tinha nem texto. Ele só tremia. Era muito bom, né? Pra quem não sabe, o personagem dele, o Arthur, fala assim: ô, Fada Bela, ô Bela! Ô Bela, e cheio de tique! Maravilhoso! O Eric também, que foi na primeira, logo na primeira temporada, assim, era o Eric, que era meu fiel parceiro, assim. Orion? Olha, lembrei. Orion, e depois do Orion veio o. Meu Deus! Que era o Ernesto Piccolo, que era o rato. Isso. Que era o... Ajuda aí, os fãs. Eu chamava ele de rato. Eu chamava, vem cá, seu rato. E aí eu esqueci agora. Era o Orion e depois ele. Alguém vai saber, gente. Escreve aí. Ajuda aí. Como é que era o nome que o Ernesto Piccolo fez, meu amiguinho lá. É impressionante. Assim, eu fico muito impressionada com o elenco. Realmente, você falou logo no começo aqui da Desi Gonçalves. A Max. Isso. A gente já falou do Torinho também. Teve Torinho também. A gente já falou do Torinho também.
É, Max já chamava de Max, Max, aí ele vinha. A Betina Mas. Viana, né? A Marilu Bueno, que era As já fadonas. fadonas maravilhosas. Cláudia Rodrigues, a gente também já falou. A minha amiguinha do Mundo Mágico, Renata Castro, que estava Renata lá no Mundo Mágico. Barbosa. E tinha os Exatamente. adolescentes também, né? Tinha os adolescentes da Caça Talentos, A tia que era. Cláudia Rodrigues também. Beijo para Claudinha, se ela estiver assistindo a Será que gente. ela está assistindo a gente? Não Beijo, sei. beijo para Beijo, ela. Claudinha. Saudade de você, saudade desses tempos. Aí tem um pessoal que estão falando aqui, o Mário Gomes participou também. É, eu acho que o elenco todo acabou participando, porque como era diário o negócio, e foram muitos anos, então acho que todo mundo que estava, a gente ia. Honorável Kelvin Bate. E tinha É, uma todo. coisa, Artemisia, olha, e tinha uma coisa, Angélica, que na época, eu acho que por conta de ser. A gente vivia aquilo tão freneticamente, a gente não se dá muito conta. E de ser uma coisa muito nova também, principalmente para mim, né? Tinha recém-chegado na televisão. Não tem muita noção da grandiosidade do projeto, né? Era um projeto que ia ao ar de manhã, se eu não me engano, começava 11h30, terminava meio-dia, inclusive o horário que está hoje no Viva, né? Que tem muita Exatamente. gente que fala, ah, eu assisti antes de ir para a escola, ou então, ah, eu saía da escola correndo para assistir o programa. A Isso. audiência era absurda. A gente, nesse horário, a gente dava, acho que 18, 20 Era pontos de audiência. bizarro. Era Era impressionante. bizarro. Era uma coisa Era. muito impressionante. E outra coisa também que era muito especial era que esses atores tão especiais e magníficos, eles pediam para participar de Caça Talentos. Você, né? Sim, porque eles assistiam, eles adoravam. O que você falou, Bia, era muito novo, era muito vanguarda, assim, era um negócio de mágica, não tinha muita regra, era tudo muito descontraído. Então, se o ator que ia participar queria botar um caco, falar alguma coisa, ele entrava na onda ali e ele fazia. Todo mundo entrava naquele clima meio mágico. Então, assim, era muito especial de fazer. Alguém falou aqui da personagem quando eu fazia duas fadas, né? Que a gente teve momento que a fada bela começava com a fada bela e tinha a fada má. É. Eu acho que essas eram mais difíceis, porque essa a gente era muito difícil de gravar. Então, para mim, acho que era as mais difícil, era o dia mais difícil era quando eu fazia as duas fadas, e a Entendi. fada má e a fada boa. Era um desafio como atriz, assim, e um desafio também de tempo, porque usava aquelas perucas e, enfim, era bem interessante de fazer. Nossa, eu aprendi tanta coisa. Nessa caça-talentos, eu tô lembrando aqui, tá passando um monte de filme na minha cabeça dos dias, Principalmente com o sabe? elenco. Vamos lembrar também aqui Antônio Pedro, grande ator. Tony Tornado. Tony Tornado, Dom! Dom, se você tiver assistido, Dom, te amo, Eu Dom. entrava no estúdio, ele batia assim: God save the Queen! E todo mundo morria de rir. Gente, quando eu paro para pensar que meu primeiro trabalho de dramaturgia, eu trabalhei com todas essas pessoas, olha. Eduardo Galvão, a Cláudia Rodrigues, Helena Fernandes, Marilu Bueno, Betina Viana, Antônio Pedro, Tony Torlado, Igor Lage, a Paula Saniotto, a Renata Castro Barbosa, Emiliano Queiroz, Guilherme Leme, Eri Johnson. Gente, é uma galera. O Luiz Carlos Torim, que a gente É já demais. falou, a Rafaela Guarani, Adriana Garamboni já fez também, Davi Pinheiro já fez também. É, gente. Incrível, foi uma senhora de uma escola. É assim, se para mim eu não tinha, quando eu entrei em Caça Talentos, eu não tinha tanta experiência de dramaturgia, o fazer Caça Talentos foi a melhor escola de artes Tá cênicas travada para que mim eu aqui, ter tido peraí. na minha vida. Travou aí? Oi, tá me E escutando? travou para mim aqui, Bia. Peraí. Eu vou sair e você me chama de novo. Peraí, eu vou Ih, sair. será que eu vou conseguir? Ui! Travou? Então, peraí. Deixa eu chamar aqui a Angélica de novo. Cadê a Angélica? Achei você de novo. Vou te adicionar. Isso também é tudo muito novo para mim, tá, gente? É minha segunda live que eu Voltei. faço. Pronto. Ei! Comecei a ver você toda picotada. Falei, ah, meu Deus, começou a me dar angústia. Aí saí, Não, daqui quero que tive que você me sair. veja inteirinha. Maravilhosa, inclusive. Não, então o que eu tava.
o que eu estava falando é ter feito Caça Talentos como meu primeiro trabalho de dramaturgia, tendo esses profissionais, esses grandes atores. Você estava falando do elenco, né? É. Gente, eu não poderia ter tido uma escola de artes cênicas tão grandiosa e maravilhosa como foi Caça Talentos. Eu realmente aprendi muito fazendo. Eu também. Eu também. Muito agradecida. Para mim foi uma escola que influenciou na minha vida profissional e muito na minha vida pessoal também, sabe? É, acho que ali a gente aprendi a dividir, a aprender com o outro, a ser organizada com o meu tempo. É, a disciplina que você falou era fundamental para eu conseguir fazer aquilo. Então, aquilo foi um exercício para mim muito grande. É, tá todo mundo fazendo hashtag vem filme da Fadabella. Tá todo mundo querendo o tal do filme, hein, gente? Olha! A gente vai ter que pensar nisso. Olha lá, tá uma loucura. É, eu vou pensar nisso. Eu já falei, vai ser Fada Velha. Tudo bem. Vocês não ligarem para isso. Só. Agora eu tô falando com o público. Já pensou? Um filme, Caça Talentos, com a Fada Bela, com a filhinha dela, a Fada Eva. Oh, ela ia pirar. Ela deve estar assistindo a nossa live agora, ela, gente, já vai começar a enlouquecer. Não faz isso, não. Gente, olha, ia ser a coisa mais fofa do planeta. Vamos colocar filha. Ia ser Fada Eva, gente. Ah, não, Fada Eva, eu ia morrer do coração, tá? Fadinha. Mas Eva, eu acho que também... muito fofo. Ia olha só, Angélica. A gente que é enfim, que trabalha com televisão, a gente tem que decorar tanta coisa na vida, né? As pessoas não têm ideia. E às vezes tem dias que a gente tem uma maior capacidade para decorar, outros dias a gente, né, a gente não tem. E isso é muito louco. É um duelo que a gente enfrenta, né, diariamente, porque, enfim, essa é uma das ferramentas que a gente precisa ter afiada, né, no nosso dia a dia. Mas eu tenho, enfim, eu tenho na minha carreira vários personagens, né? É, que fazem parte, né, desse hall, né, que eu tanto admiro e tenho gratidão por ter feito. E eu me recordo de algumas falas de alguns deles. Eu quero saber, você se lembra de alguma fada? De alguma fala da Fada Bela? Olha, uau! Na verdade, assim, eu acho que tem muitos bordões marcantes. Antes de falar isso, eu quero mandar um beijo pro João Miguel Júnior, que é o fotógrafo, que estava sempre com a gente nos bastidores. Sim. Lá e tá até hoje aí na Globo, a gente encontra com ele direto, maravilhoso. Um beijo. Eu assim, por Merlin, bom, todo mundo falava, e isso virou vírgula para mim. Eu fazia por Merlin, em casa mesmo eu falava por Merlin, virou. Honorável Kelvin Bat, tudo junto, né? Honorável Kelvin Bat. Com o Arthur... As nossas cenas, eu e Eduardo, a gente tinha... Ah, a Drica Tiririca, né, que a gente falava. Eu tinha umas frases que eu falava pra você direto também, que eram bem marcantes. Mas eu não vou lembrar agora, gente. Mas assim, e aí com o Eduardo também, a gente tinha um monte de coisa. A história do beijo, né, porque a Fada Bela não podia beijar, senão ela ia sair do mundo mágico e ia virar humana. Ah, então, tinha um climinha entre os dois. É isso aí. Por Merlin, tinha um clima. Que Merlin! Tinha essa frase, que Merlin! Que era uma brincadeirinha que a gente fazia com que, né? Então a gente fazia, que Merlin! Tinha uma entonação, assim. Imagina, às 11h30 da manhã a gente tinha essa onda. Era muito maneiro isso. Era muito divertido. Sabe que até hoje, às vezes eu falo, olha só que coisa louca. Até hoje, de vez em quando, quando eu faço, acontece alguma coisa errada, eu falo assim, nossa, que Merlin! Também, eu também. E tinha uma coisa que a Cláudia Rodrigues fazia, que era tchê, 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 tchê. Lembra? Tchê, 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 tchê. Tchê, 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 tchê. E também tinha aquele, que é isso? Que é isso? Que é isso? É muito bom, muito bom. Tinha vários bons. Cada um criava um. É, pois é, maravilhoso. Olha, a gente já está praticamente encerrando, né, essa live. Faltam... Enfim, é uma hora de live, faltam tecnicamente 15 minutos. Mas, enfim, o que eu quero dizer é que, gente, esse encontro nosso aqui para falar sobre isso, porque a gente se encontra, né, mas a gente nunca fala sobre isso, né? Não, sobre é cada verdade. Talentos e sobre essa fase que foi tão especial na nossa vida, né? Foi. Quando eu era jovem. É bom de falar.
É gostoso de falar disso. Pena que a gente quase não fala. Para a gente se encontrar, a gente tem que falar. A gente estava programando esse encontro com o elenco, que nunca aconteceu. Agora teve a pandemia e aí realmente a gente já está 2 meses aí trancado todo mundo e tem que ficar mesmo, porque é assim que a gente vai se manter... Manter todo mundo mais salvo ali desse vírus. Isso aí. Super importante. Mas a gente precisa muito fazer esse encontro, que imagina só, se nós duas aqui conversando, junto com a galera, que acaba falando umas coisas pra gente também, a gente tá se divertindo e tá se emocionando, já dei um nó na garganta aqui umas 3 ou 4 vezes, meu olho já encheu d'água várias vezes. Imagina esse encontro todo mundo, né? Eu acho que vai ser muito, muito mágico, assim, muito mágico. Eu acho que também a gente tem uma nostalgia gostosa, de novo, acho que pelo momento de cada, da vida de cada um. Na minha época, eu estava entrando na TV Globo, eu tinha 21, 22 anos, 23 anos. Então, era uma fase muito de uma juventude que eu estava vivendo ali. Você também foi na época que você e Boninho se conheceram, começaram um relacionamento ali. Isso. Então, também tem uma memória afetiva nesse sentido para você. E eu tenho certeza que cada um do elenco tem essa... Era uma fase marcante, assim, na vida de cada um, sabe? Independente do seu primeiro trabalho, segundo trabalho... 30º trabalho, mas estava vivendo um momento especial na vida, né, naquela época. Então, pra gente, realmente, olha lá, que Merlin nos proteja. Que Merlin nos proteja. Né? A gente está precisando. Esses dias me perguntaram se a Fada Bela existisse agora, o que ela ia pedir? Eu falei, acho que ela ia pedir a vacina, pro coronavírus. Com certeza, ela ia pro laboratório lá do Mundo Mágico e ela ia estar ali, tentando junto, né? Como todos esses cientistas heróis da nossa vida, essas pessoas maravilhosas estão tentando achar um antídoto, né? E a Fada Bela ia estar com as fadonas ali tentando também, assim. Eu queria essa era a minha última pergunta para você. Se você fosse a Fada Bela, tivesse os poderes da Fada Bela e pudesse reunir todos eles em um único para fazer uma mudança muito especial no planeta, qual seria? Bom, acho que o óbvio seria esse, né? A vacina para esse vírus, mas eu acho que viria com outras coisas, viria com pitadas de essa poção mágica, acho que viria com pitada de empatia, sabe? Eu acho que eu ia tentar jogar uma poção mágica assim, em todo mundo, para que as pessoas abrissem o olho para o que a gente está vivendo e percebessem os sinais que isso que a gente está vivendo tem, no sentido de você olhar mais para o lado mesmo, usar a palavra solidariedade com seriedade, ser realmente solidário, ensinar os seus filhos a serem, aprender com esse momento. A gente não pode viver esse momento só com a tragédia do momento. A gente tem que tentar aprender com ele. Não adianta a gente passar por isso, tantas vidas perdidas e tudo por nada. Não pode ser por nada. Então, acho que assim, eu ia tentar jogar uma poção mágica aí para as pessoas abrirem um olho para isso, né? A gente sair dessa, não iguais, mas muito melhores no sentido de se conhecendo mais. A gente teve que ficar trancado em casa. Então, se olha para dentro, olha para sua casa, né? Se conheça, entenda o seu emocional, assim. Então, acho que tirar a ansiedade um pouco das pessoas e fazer com que todo mundo parasse um pouco para respirar e ver o que a gente está vivendo agora. Quando eu vejo as imagens lá da Baía de Guanabara, até do canal em Veneza, aquela água clara, cristalina, parece que jogaram um efeito mágico da Fada Bela ali, isso tudo mudou e não foi, foi porque tudo parou e a gente vivia falando, né, onde é que isso vai parar, onde é que esse mundo vai parar, onde é que esse mundo vai parar, o mundo parou, então já que ele parou, vamos prestar atenção, o que ele quer dizer com isso pra gente, e ele quer dizer alguma coisa, futuro melhor, né? E eu acho isso, assim, acho que eu faria essa poção mágica, assim, pra todo mundo, aquelas coisas que a Fada Bela fazia, né. Todo mundo ia parar, ficar paralisado. E quando as pessoas voltassem, elas iam estar olhando as coisas com outro olhar, assim. Não ia ter tanto ódio. As pessoas não iam estar querendo o mal das outras, como a gente vê aí. Enfim, acho que é isso. Eu ia, na verdade, fazer um monte de poção mágica. Ver a Fada Bela emitida. Ela ia tentar fazer um monte de coisinha aí. Eu tenho certeza. E a Fada Drica ia ajudar para que todos tivessem mais empatia, tolerância, né? Exterminar de uma vez por todas o preconceito da face da Terra, né? Sabe o que todas... eu ia fazer também? Eu acho que a Fada Bela ia... Eu não, a Fada Bela. Atenção. Eu acho que eu ia fazer uma mágica assim, eu ia acabar com as armas todas do mundo. Olha só que polêmico que eu tô falando. Mas é porque eu
odeio arma. Eu realmente não acredito nessa força da arma. Eu, quando vejo uma tragédia como a que aconteceu essa semana, que também me dá um nó na garganta de novo de falar, com o menino João Pedro, eu fico pensando, que mundo é esse? Que mundo é esse? Que as pessoas usam esse objeto como, sei lá, uma garrafa de água que você pega. E que mundo é esse também de tanta desigualdade, né, Angélica? Que mundo é esse, né? Tanta desigualdade, de as oportunidades, a gente tem que ser muito consciente, né? E muito gratas, né, com a nossa realidade, nosso lugar de fala, que não é de grande parte da população brasileira, né? Então, assim, a gente, todo mundo fica falando, a gente tá todo mundo no mesmo barco, tem gente que tá no bote, tem gente que nem bote tem, né? Tem gente que tá na canoa, que tá meio furada. A gente tá no mesmo mar, mas a gente não tá no mesmo barco. A gente tá na mesma tempestade, na mesma turbulência, né? Mas a gente precisa realmente estar muito atenta ao outro. A gente não pode mais viver num mundo onde hajam, para nós, pessoas invisíveis. Ninguém é invisível. Ninguém pode ser invisível. Então, é o momento. Essa é a prova, né? É a prova de que a gente está conectado. Aconteceu uma história lá na China que veio para cá e que lá e aí na Índia que está aqui. É tudo a mesma coisa, né? Quando a gente falava de aquecimento global, tudo ficava coisa tão distante. Né? Muito distante. É lá não, amor. É agora, é aqui. Agora. É agora. É hoje. E agora, assim, não existe um momento mais oportuno para a gente repensar a vida, porque eu acho que esse é o momento, né, de reconfiguração, de reconexão, né, de reavaliação da vida, né, da gente reconstruir um novo eu, né, diante disso tudo, né? A gente tem que aprender. Às vezes a gente fica pensando assim, nossa, mas por que esse tipo de coisa aconteceu comigo? Das mais simples até as mais graves, né? Mas por que comigo? Então a gente tem que começar a refazer essa pergunta. Por que comigo? Por que conosco? Por que estamos passando por isso? Por que estamos vivendo isso? Certamente, essa é uma experiência que não veio por acaso. É para a gente evoluir e é para a gente crescer e aprender. E é para a gente definitivamente tentar, com todas as nossas forças, nos tornarmos pessoas melhores. Não só para a gente, mas para todo o outro. Para o outro, para isso aqui que a gente vive. Eu tenho falado muito sobre meditação, sobre isso que eu acredito, as coisas que eu acredito, né, e que me fazem bem. Aliás, hoje, às 3 horas, vamos aproveitar que a gente está aqui com 2.000 e poucas pessoas, convidar todo mundo hoje no horário de Brasília, às 3 horas da tarde, vai ter uma meditação mundial. Você imagina Legal. Só, o mundo todo mentalizando, Vibrando. Não sabe meditar? Mentaliza, fecha o olho e mentaliza coisas boas às 3 horas da tarde. Essa energia é muito poderosa. Então, assim, vamos usar essas armas, essas ferramentas de energia boa, porque de energia ruim tem um monte aí, a gente tem que exterminar com elas. A gente tem que acabar com elas, porque a gente é muito forte junto. A gente sabe disso, né, Bia? A gente sabe que quando a gente se junta para alguma coisa, a gente consegue, a gente vai lá, a gente faz, a gente tem muita força, o ser humano ele tem muita força. Vamos ter força para o bem, né? Assim, vamos ter força para coisas boas. Então, hoje, 3 da tarde, onde você estiver, para aí, fecha o olho, dá uma respirada. Quem sabe meditar, senta e medita. Quem não sabe, só mentaliza coisas boas, porque a gente está precisando muito. Não muito. É para a gente, é para todo mundo. A gente está fazendo isso pelo todo. Não existe eu. Existe nós. É para a gente se curar e para a gente vibrar essa energia de cura para todo mundo. Hoje existe o nós, não existe o eu. A gente tem que ter isso na cabeça. É isso aí. Não existe mais o eu. Existe o nós. E existe o agora. É o agir agora. É isso. Então, é muito importante. Angélica, eu olhando você nessa live, eu lembro da gente, né, há mais de 20 anos atrás, duas jovens de 22 anos de idade, com cara de criança, né, com uma juventude que, obviamente, a gente não consegue recuperar mais, mas eu falo com você com toda a sinceridade do mundo, com todo o meu amor e com todo o meu respeito e admiração. Você se tornou uma mulher ainda mais linda, não só por fora, mas também por dentro. Eu te agradeço. Obrigada, meu amor. Obrigada, obrigada, obrigada. Você também. Eu acho que a gente, graças a Deus, tivemos essa sorte e tudo de evoluir. Né? De crescer,
como pessoas, principalmente, assim. Você viveu tanta coisa na sua vida, coisas que te tornaram melhor, uma pessoa, tenho certeza disso, né? Melhor, uma pessoa que vê hoje o todo de outra forma, eu sei disso. Uhum. Mas principalmente porque você tinha essa índole, que você tem essa força, sempre teve. Então também te admiro muito, torço sempre por você, torci muito por você em alguns momentos aí da sua vida. Eu falo assim porque a gente não tem mais que falar disso. É. Mas eu estava sempre rezando e pedindo coisas boas, porque você é pura energia boa. Então, assim, eu sabia que as coisas boas iam acontecer na sua vida. Sempre vão acontecer. E você sabe, isso é um bom exemplo, Angélica, porque nós, como pessoas públicas, né, é tão importante que as pessoas, né, que estão assistindo agora vejam que uma torce pela outra, né? Que isso existe e que isso é verdadeiro também no nosso ambiente, né? E que isso pode ser replicado na vida comum, na vida de todas as pessoas. É tão bom você desejar bem ao próximo. É tão bom você vibrar pela vitória do outro, né? É tão bom você comemorar, né, que o outro ganhou alguma coisa, né? Faz bem pra gente, faz bem pra você, né? Não faz bem pro outro, faz bem pra você. É um sentimento bom, é isso. Eu acho que é muito legal a gente falar, mostrar isso, porque também tem isso. As pessoas acham, né, um monte de coisa, acha isso, acha que é um monte de achismo aí. Mas a gente torce sempre, vai torcer sempre uma pela outra, e eu acho que a gente tem que torcer pro nosso redor, ao redor da gente. A gente tem que querer o bem para todo mundo. Eu tenho certeza que esse momento que a gente está vivendo aqui, o hoje, o agora, é um momento muito mágico, muito especial para mim e para você também. A gente está vivendo isso juntas aqui. Eu agradeço muito ao Viva a você, por estar aqui fazendo essas perguntas, estar trocando aqui comigo. E principalmente as pessoas que ficaram com a gente aqui também, porque o que a gente quis aqui hoje foi viver momentos de nostalgia, mas de muita alegria, de muito amor, né? Tentar transmitir essa energia que a gente tem aqui para todo mundo. E acho que é isso que as pessoas estão precisando ver também aqui nessa telinha. E é muito bom, né, a gente se colocar nesse lugar dessa ferramenta, né? Ferramenta do bem, essa ferramenta de levar alegria e entretenimento para as pessoas. Então, eu fico também obrigada, muito feliz, tá? Por um encontro muito mágico. Foi. Que só a Fada Bela, vou fazer uma mágica para vocês, ó. E eu quero lembrar, né, que é importante falar para todo mundo que ainda não sabe que está rolando no Canal Viva 2 episódios em sequência, de segunda a sexta-feira, das 11h30 ao meio-dia, e cada episódio é melhor que o outro, e esse é um convite que é imperdível. A gente tem que assistir juntinho, não é isso? Juntinho. Olha, um beijo para você, para Isabela, para o Boninho, para todo mundo aí na sua casa. Muita saúde, fique saudável. Vocês todos, fiquem saudáveis. É isso aí. Pensamentos positivos, se cuidem muito. Não caiam na conversinha de que vou ali, não vou ali, nada. Se você pode ficar em casa, fica, porque tem um monte de gente que não pode, que tá ficando doente aí. Então, vamos cuidar do outro. E é isso, tá, gente? Ó, eu amei estar aqui com você, de verdade. Também amei, tá? De verdade, muito legal. Viu? Também. Um beijo de todos também, na sua família, em todos, sem exceção, em todas as pessoas que eu amo, na Débora, enfim, todas as nossas amigas em comum. E é isso, agora eu vou encerrar essa live. E olha, sem antes lembrar todo mundo que, assim como você deu seu recado, né? Se tiver que sair, sai apenas pelo essencial. Mas nunca deixe de levar a sua máscara. Ai, a minha não tá aqui! Porque a sua máscara... Peraí, socorro! A sua máscara pode salvar você e pode salvar o outro. Então vamos encerrar a live com máscara, Angélica. Isso! Vamos. É isso aí. Saúde para todos nós. E dias melhores virão. Vamos fazer a nossa parte. Um beijo. Tchau. Tchau.